aqui no Rio Grande do Norte temos 9 cidades e Currais Novos é a segunda vez que participa, como você bem disse. A mostra no Brasil é a 7ª edição e no mundo todo a 9ª edição. Mas essa mostra aqui no Capitão Mogalvão tem importância incrível para os alunos. Explica um pouco mais para a gente, Ana Paula. Isso, a intenção, Gerô, é justamente valorizar, né, a cultura, valorizar também a produção audiovisual em desenho animado e também criar novas plateias. Então, essa é a intenção maior, né, e democratizar o acesso ao cinema, já que, infelizmente, Currais Novos faz parte da triste estatística de cidades que não contam com cinema, com salas de cinema. Então, hoje aqui, estamos com a verdadeira sala de cinema, né, para essa mostra. Então, isso vem favorecer, vem possibilitar, vem democratizar o acesso das pessoas ao cinema. O Dia Internacional da Animação se transformou numa grande aula, uma aula de animação, porque Valença ainda está necessitando realmente de um público mais direcionado para o cinema, e a gente fez hoje uma, posso dizer assim, uma criação de uma futura geração que goste de cinema, que goste de prestigiar mais os eventos do Centro de Cultura. A gente tem várias maneiras de enxergar o mundo, né? De perceber o mundo, não é só pela visão. No caso dos deficientes visuais, né? Eles têm os outros sentidos aguçados. Então, tudo aquilo que a gente vê é narrado. E hoje, depois da sessão, nós fizemos uma sessão que integrava os deficientes visuais e as pessoas que não são cegas, né? E foi muito interessante, porque eles deram o depoimento deles, de que eles conseguiram entender tudo e falando como esses filmes são bons, nossa, como a gente ficou percebendo o tempo inteiro. Sim, eu entendi perfeitamente, gostei muito, né? Esse meio, assim, ele narrando, né? Sim. Facilita bastante pra gente poder entender a história. Eu gostei, assim, porque tudo que acontece, a pessoa vai narrando, né? Eu acho que é uma oportunidade da gente, até na hora de assistir um filme, na hora de ouvir um filme ou alguma coisa, a gente adquirir independência. Né? Muito sucesso, nos 3 anos que a gente teve, sempre foi de muito sucesso. Auditório lotado, todo mundo curtindo muito, cantando junto. Achei bom, achei muito legal para as crianças. Achei o filme educativo. Educativo e divertido, assim. Educativo, bom, alegre, é um monte de coisa. A prefeitura se sente muito orgulhosa de estar participando de um evento que tem essa dimensão internacional. Interessante, né? Que é uma coisa nova pra gente, né? O filme com audiodescrição. Muito bom. É diferente, porque ele descreve o que está acontecendo. E é legal também. Eu estou gostando. Você começa a até visualizar as imagens, as personagens, por conta da descrição. Pois é, na verdade é a união de milhares de pessoas, né? Esse ano a gente está fazendo mais de 300 cidades. A gente começou com uma cidade, depois foi para 19, 50, 150 ano passado que a gente já estava falando, né? E esse ano a gente está em todo o Brasil, todos os estados brasileiros, todas as capitais e em muitas cidades. Só que a força do dia realmente, eu acredito, está no interior do país, né? Onde o pessoal faz oficinas, debates, mostras regionais. A animação deixou de ser uma mera experiência de ilusão de movimento para o mundo de fantasia, né? Para a criação de coisas que são impossíveis de serem filmadas ao vivo. Né? Então ela se tornou, ela deixou de ser uma experiência para ser uma forma maravilhosa de se contar histórias. A gente criou um público, né? O nosso público está crescendo, o nosso público está dizendo, queremos animação. A gente tem 5 mostras, que são as mostras, a mostra nacional, a internacional, a infantil, para deficientes visuais e auditivos. E aí cada cidade organiza da forma que achar melhor. É muito importante para que vejam o que está sendo produzido, e para que se interessem mais por animação também. A ideia é um pouco...
público variado. As crianças compareceram e vieram com os adultos que também curtiram a programação dedicada ao desenho. Ah, eu preciso rir, eu gosto mesmo, lá em casa mesmo, desenho, eu assisto quase. Hoje são 30 e poucos países que exibem, hoje exatamente, 28 de outubro, essa sessão de animação no mundo. E o Brasil é o que mais exibe, com 400 cidades simultâneas. Hoje, 7:30 da noite, em Goiás, na Paraíba, em Minas Gerais, no Rio de Janeiro, em todos os estados. Em São Paulo, no meu São grupo, Paulo, tem em São Paulo, sessões, são mais de 100 cidades. Tem pipoqueiro, tudo, é bem estruturadinho às vezes. Né? E assim, numa cidade do interior, em São Carlos, em Tanabi, tem uma sessão que eles conseguiram fazer um cinema e em vários desses lugares... É, a iniciativa é de alguém de lá e é o único momento que assiste alguma coisa que não é série de TV nem longa de animação estrangeiro, que é um material, um volume brasileiro, produzido pelo pessoal daqui. E foi crescendo, graças a Deus, hoje tem mais de 400 cidades no Brasil todo que participam. A gente pega todos os estados do Brasil, inclusive o Distrito Federal também, né? E aqui em Minas, por exemplo, são 41 cidades participando. Inclusive Matozinhos, né? Inclusive Matozinhos. Você já tinha ido no cinema antes? Não. E o que é que você achou? Legal. A animação é muito gostoso, vale muito a pena assistir. A animação brasileira, na minha opinião, está ganhando um impulso muito grande, está melhorando muito. O que eu vejo aqui, eu gosto pra caramba, gosto muito mesmo. O que se pretende é causar debate, é causar nas pessoas a sensação de que eles poderiam ter feito aquilo, porque a arte de se criar animação, ela está numa parte no desenho que você faz. De tudo, a grande importância é possibilitar o acesso a uma programação super variada de curtas-metragens de animação. E como Bragança no atual momento só tem o nosso cineclube como sala de cinema com programação regular, é importante para a cidade ter essa programação, porque é uma programação gratuita, uma programação bem diversificada, é super importante enquanto acesso a um patrimônio cultural. Como eu estava dizendo, esses filmes, eles não têm assim, uma exibição em outros locais, né? Então, é a oportunidade da população de Juazeiro, Petrolina e região poderem assistir esses filmes, que realmente tem uma qualidade muito boa e que normalmente esse a gente não tem acesso. Na televisão, normalmente, ele não passa. Bom, gostoso. Gostei, eu nunca tinha assistido também. Primeira vez, mas gostei muito. Com a boa repercussão que a gente teve com o evento, com a participação das escolas, esse ano a gente vai ter participação já de 6 escolas, né, que vão participar à noite. Na terça-feira, no dia 26, nós vamos fazer a amostra para deficientes na PAI, no período da manhã e da tarde. E no dia 28, antes da amostra oficial, nós vamos passar 2 filmes produzidos em Mucambeiro. Então, o resultado desse trabalho que foi feito no ano passado, a primeira participação de Matozinhos no dia da animação, a gente já tem em Mucambeiro oficina de animação, os alunos já produziram 2 filmes e agora nesse semestre também o CRAS oferece a oficina de animação. E o Brasil é um dos maiores produtores de animação do mundo, tanto em quantidade como em qualidade. E super reconhecido isso. E mostrar que nós temos a nossa produção para as pessoas, além de ser uma honra, é também um bom meio de democratização do acesso do que é produzido no Brasil pelos brasileiros para os brasileiros. Bastante desenho que eu nunca tinha visto. Bom, eu gosto muito de cinema, eu vim aqui com o maior prazer. Acho muito legal a gente se reunir aqui para assistir um filme. Eu gosto muito, é muito bom, é ótimo. Cinema, ver a tela, as imagens. É muito importante. Você está participando de um evento que simultaneamente vai estar acontecendo em 100 cidades brasileiras e 51 países. Então é um orgulho você estar trabalhando e vendo seu trabalho e poder oferecer isso para a população. É um evento de suma importância para Corras Novas pelo fato de ser
nível nacional ou internacional, como se sabe. E nós, enquanto Curranovense, temos assim, esse privilégio de estar participando com o mundo de um momento que todas as pessoas se reúnem e unem para o engrandecimento da nossa cultura. Então, nós estamos gratificados, em Curranovense, nós nos sentimos honrados de fazer parte desse momento. É importante que as pessoas com deficiência visual sejam lembradas no dia da animação, porque todo e qualquer canal que venha promover sua acessibilidade, que venha incluí-la na sociedade, é sempre válido, é sempre significativo. Aqui, para o interior, só através desse projeto do dia que a gente conseguiu estar levando uma animação de qualidade e bastante vanguardista, experimental, para as pessoas mais comuns se interessarem e, quem sabe, até começarem a desenvolver um trabalho nessa área. O dia ele é patrocinado pelo governo federal através de leis de incentivo, e é importante frisar que, sem esse auxílio, sem esse apoio, a cultura no Brasil não chegaria muito longe. É isso aí, o dia, o ano que vem, está aí de volta. Beleza? Espero vocês lá dia 28 de outubro de 2011. Uma folha qualquer eu desenho um sol amarelo. E como se vocês não quisessem fazer um castelo. Com o lápis em torno da mão de uma linda. Com dois riscos por uma da chuva.